Estamos aqui para divulgar o canal do nosso parceiro do YouTube, Thiago Von. Thiago Von é mestre em contabilidade e finanças e também consultor de empresas. Vamos divulgar também a sua nova palestra. Vamos lá, pessoal, vamos aí prestigiar o nosso colega do YouTube, Thiago Von. A palestra será em Jundiaí, São Paulo. E o tema é o seguinte: estratégia para gestão de pessoas em 2017, desafios e oportunidades. Palestrantes: Thiago Von, mestre em contabilidade e finanças, também consultor de empresas, e a senhorita Elaine Cristina, consultora de empresas. Esta palestra é muito interessante e também vale como atividade complementar para os estudantes. Você que precisa de uma atividade complementar, precisa completar sua carga horária, aproveite esta palestra na cidade de Jundiaí, São Paulo. As inscrições deverão ser feitas no site do consultor de empresas, Thiago Von. À nossa esquerda já temos aqui o visual do site do consultor Thiago. Vocês irão entrar neste site e irão procurar pelo tema da palestra, estratégias para a gestão de pessoas em 2017, desafios e oportunidades. E farão um cadastro colocando o CPF, o telefone para contato, o seu nome e um e-mail também para contatos. Para participar desta palestra, basta você levar 1 quilo de alimento não perecível. Pessoal, não percam a palestra do consultor Thiago Von. O professor Carnevale recomenda. Pessoal, aproveitem que vocês estão no site do consultor Thiago e vejam a última palestra dele. Ele gravou e deixou disponível no YouTube. Vejam a qualidade e observem o quanto que é interessante as palestras do consultor. Pessoal, eu vou encerrando por aqui e até um próximo vídeo.